Transportadora direcional é boa, transportadora direcional é rápida. Vamos embora mais um vídeo. Eu Andrade com vocês, Peça se inscreva no canal, ative o sininho receber todas as notificações. Lembrando que esse vídeo é falando da minha relação com a transportadora direcional, tá? E até o momento ela está perdendo apenas para a Apesar que eu acho que vai ser difícil alguma superar a Sequoia em questão de ser ruim. Mas a direcional também. Ela não tá tendo uma boa logística, pelo menos pra minha região, tá? É, eu vou ver se dá para mostrar aqui pra vocês. Eu fiz uma compra no Cabum, tinha opção da Sequoia, tinha opção da Direcional, tinha opção de outras. A Direcional era mais cara que a Sequoia. Eu optei a Direcional, porque a Sequoia é horrível. Eu já passei muito, já tive transtorno com, com a Sequoia. Então por isso eu não indico ela, e muito menos vou usar. O é, que que acontece? Olha só. Vou ver se eu viro aqui o celular para mostrar. Estou aqui na minha tela do Cabum, ó. É, data do pedido: dia 26 de 11, tá? Dia 26, do 11, dia 26 de novembro de 2021, meia-noite, 37 minutos. Aqui, ó, pedido efetuado. bababá. Dia 27, pagamento confirmado, pedido de separação, nota fiscal emitida. O Cabum fez a parte dele, ó. É bem rápida. Foi enviado transportador dia 27. Transportadora fez a coleta. Pela transportadora, demorou dois dias para fazer a coleta, tá? E aqui embaixo, mercadoria em trânsito. Isso aí já passou mais o que? O mês terminou em 30, se não me falha a memória. Então passou mais pelo menos dois dias. Dois a três dias. Deixa eu confirmar aqui se terminou em 30 ou se novembro foi mais que 30, se foi 31. É... Não, novembro terminou em 30. Ou seja, dia 29. Tá? É no caso, dia 30, dia 1 º Passou dois dias para eles poderem mexer com a mercadoria. Depois que foi coletado. Aí depois, dia seguinte, ó. E ali tem um horário. Se eu não me engano, tem um horário nisso Ah, já tem um horário, ele tá mostrando o horário. Aí no dia 2 andou mais um pouquinho. Aí no dia 2 foi, passou. pro Dia 3 andou. Do dia 3 tá. Dia 3 foi quando? Dia 3 foi. Dia 3 foi segunda-feira. Dia 3 foi segunda-feira. Aí, dia 4, terça. Dia 5, quarta. Dia 6, quinta. Dia 7, sexta. Né? Dia 7, sexta. É isso mesmo? Não, peraí, perdão. Aqui é eu confundi a coisa toda aqui. Perdão, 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 perdão. Eu errei essa parte. Tá, vamos de novo. É... Dia 29, deixa eu ver aqui. Dia 29 foi uma segunda-feira, tá? Dia 29 aí foi uma segunda-feira. Que eles tinham feito a coleta, tá ok? 29 foi a segunda-feira que eles fizeram a coleta. Eles podiam ter coletado isso aí numa sexta-feira, no sexta num sábado, que era, que era o dia 27, tá? Não coletaram no sábado, que era dia 27, aqui, o que você tá vendo? Coletado dia 29, dia 29 era uma segunda. Aí depois, ó, terça já era 30. Dia 1 º era uma quinta-feira, né? E dia 3 aqui, ó, era sexta-feira. Beleza, aí mudamos já pra. Mudamos. Dia 6. Dia 6 foi o que? Foi ontem. Segunda-feira. Ok. Aqui, ó, dia 6, que no caso foi ontem. Eles mexeram com ela. Ok, deixa eu até abrir o site que Eu vou só virar aqui de novo F ali, com mais calma, tá? É, deixa eu pôr o CPF. Mandar rastrear. Ali já tem mais de um encomenda que foi O caso, é essa ali, dia 7. O direcional esse transportador direcional. O que, que eu tô achando? Não tá tendo uma boa logística aqui para a cidade de Carangola, Minas Gerais. Tá dizendo ali: previsão de entrega dia 9. Tá, dia 9, no caso, depois de amanhã. Vai ser quinta-feira. Cara, o negócio tá em Maião assu para Carangola, meus amigos. assu para Carangola. É, é uma hora de viagem. Isso aí é uma hora de viagem de ônibus. Eles não vão estar tá vindo de ônibus parando por um monte de lugar. Provavelmente eles vão estar tá vindo com carro. Entendeu então? É, dependendo do motorista, ele faz menos de uma hora, mas vamos por uma hora de viagem. O negócio chegou aqui, ó. Chegou lá, ó. Deixa eu ver aqui aonde está. Chegada na unidade sul em sete de dezembro de 2021, às 10 horas e 34 minutos. Cara, ao tempo que isso podia já estar tá em carangola. Chegou lá às 10, vamos arredondar para 11 horas. Eles poderiam muito bem, quando era meio-dia, duas horas da tarde, já ter chegado em carangola. Até as sete da noite poderiam estar entregando isso. Logística horrível. Vocês que são da transportadora direcional, cara, vocês melhorem isso aí. Vocês estão perdendo para a Sequoia. A intenção aqui não é vocês perder para a Sequoia. É vocês se comparar a outras transportadoras que são rápidas. São, são aí de, de, quali, de qualidade, cara. Para vocês, vocês aí que estão me assistindo, galera, pra vocês têm noção. Eu vou voltar aqui para evitar de aparecer informação minha. É. Eu fiz uma compra logo após essa. Essa lista se não me engano, foi dia 26, né? Que eu falei para vocês, mostrei para vocês. Eu fiz uma compra aqui, ó. É, no, no mesmo site, na Kabum. Dia 29. Dia 29 foi feita uma, uma compra no site da Kabum. É, que, no caso, faz parte desse kit aí que eu tô montando. Tá? É, e essa compra aqui no site da Kabum já foi por uma outra... Outra transportadora. Foi para pela GFL, e adivinha, já chegou, já chegou. Daí foi depois a encomenda e já chegou, já tá na mão. Já fiz vídeo, já mandei pro canal, mostrei para vocês que o processador e o SSD tá na mão, tá na mão. Agora essa direcional transportadora, cara, vamos melhorar isso aí, vou melhorar isso aí, tá? É, eu não gosto de ficar falando mal de transportador, que não quero dar parabéns para vocês. Falar nisso, parabéns GFL. Parabéns para a GFL, tá? Entrega foi rápida. Foi comprado. Foi comprado dia 29 de novembro. Foi entregue dia 3. E a outra que eu compro dia 26 de novembro. Vai ser entregue até dia 9. Complicado aí, hein? Que logística ruim que vocês estão em direcional. Logística ruim, tá? A GFL está muito melhor do que vocês aí é, dentro do cabum. É, então, fica aí a dica pra você, você vai escolher direcional, pula fora, tá? Você vai escolher direcional, não pega ela não, pega a GFL, pega outro transportador aí. GFL aqui, ó, parabéns, tá? Parabéns. Chegou aí num prazo bacana. Comprar dia... Vou comprar dia 29 do 11, chegou no dia 3 do 12. Levou o quê? Vamos pôr quatro dias corridos. Vamos pôr aí, quatro dias corridos, mais ou menos. É quatro dias corridos, então de FL. Aí, parabéns para vocês. Agora, vocês aí que são da, da direcional transportadora, tá ruim, tá? Tá ruim, tá bem ruim. Com encomenda chegar na cidade que, que é próxima, que fica aí uma hora de, de carangola e vocês não conseguem fazer a entrega no mesmo dia. Sem contar o seguinte: não é só isso. não. Não é só isso, não. Isso aí é enrolação de vocês. Porque olha só: a outra foi comprada, lá, entregou, foi comprou após comprar de vocês e já tá entregue. Levou quatro dias. Vocês comprou dia 26, hoje é dia 7, tá? Então vamos lá: é dia 26, que é a nossa sexta-feira. Foi identificado o pagamento, ok? Beleza, é foi processado pela Cabum dia 27. Tal vocês só foram pegar no dia 29. Ok. Dia 29, tá. Vamos fingir que o dia 29 não vai contar. Então vamos lá, dia 30. 1, 2, 3. Lembrando que vamos fazer a conta aí de corrido, tá? Igual eu fiz a outra. Então, se eu for fazer a conta igual ao dia corrido, então peraí. Então, vou ter que contar aqui dia 29. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixa eu ver se é isso mesmo. Confirmar aqui. Então, 6. é Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês vai demorar 10 dias aí. Eu não tô nem contando dias úteis, não. tô contando dias corridos mesmo. Vai levar 10 dias corridos para entregar. Enquanto a outra levou o quê? 4 dias corridos. 5 dias corridos? A outra levou? A outra levou metade de tempo. Vocês estão levando mais tempo por quê? Aqui, dá ah, não, não indico pra vocês aí não, cara. Sai fora direcional. Sai fora da Sequoia. E, e se você tiver como, sai fora dessa direcional também. Tá legal não. Se alguém vier falar, é porque tá no fim do ano, Rafael. É o Natal chegando. Eu não comprei de Natal, eu comprei dia 26 de novembro. Se tivesse comprado Natal, tudo bem. Eu entendi. Você vinha com essa ideia pro meu lado. Mas não foi Natal não. E não é Véspera de Natal não. Véspera de Natal é dia 24. Então não vem com essa ideia errada pro meu lado não. Porque aqui não cola não. Não vai rolar. Então, isso aí realmente é transportadora aí que não tá sabendo ter tem uma boa logística, não está sabendo ter um crânio, ter alguém ali para poder fazer a logística legal para eles, tá? Poder montar o roteiro. Então vamos melhorar esse roteiro aí. Vamos melhorar isso aí, empresa. Não vai ser não ficar ruim igual a Sequoia, não, cara. Não é possível. Escolhi vocês porque já tem uma má relação com a Sequoia. Agora vocês já faz isso? A GFL é que tá de parabéns novamente, tá? Não só a GFL, mas também outras aí que já fizeram entrega. Então, de parabéns, tá? Correios, tá de parabéns, melhor que a Sequoia. Tá melhor também do que a, a direcional, tá ok? Então, é isso aí. Bom, um grande abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Se inscrevam no canal, ative o sininho todas as notificações. Fiquem todos com Deus. Fui!